Bom dia. Olá, galera. Mais um dia aqui em Roma. Vamos pegar o ônibus para ir até o metrô e conhecer mais um pouco da cidade. Agora já é 12:15. Saímos tarde. A gente chegou tarde ontem. Aí acordamos mais tarde, tomamos um café, já foi um almoço. A gente vai ter 5 dias inteiros, então dá pra ver com tranquilidade. Só ontem que foi corrido porque era domingo, e como era gratuito pra entrar no Coliseu e lá no Foro Romano, no Palatino, nós aproveitamos o dia e a gente ficou até bem mais tarde lá. Olá, viajantes! Olá, viajantes! Hoje começa mais um dia de vlog aqui em Roma. Eu sou Patrícia. E eu sou William. E esse é o canal Patrícia Viaja. Você ainda não assistiu os outros vídeos dessa série, assista, porque nós já passamos por Portugal e já é o nosso segundo dia aqui em Roma. Hoje nós vamos terminar de conhecer aqui a área do Coliseu e as ruínas ao redor dele. E agora a gente vai conhecer a Domus Aurea. Passamos no Carrefour e compramos uma saladinha e algumas frutas. Hello. E a gente vai almoçar agora. Escadaria espanhola. Essa escadaria liga a Embaixada da Espanha e a Igreja da Santíssima Trindade dos Montes. E agora na primavera ela fica toda florida com as azaleias que são plantadas aqui. Tem vários vasos ali, ó. E aqui logo em frente tem um chafariz também, uma pequena fontezinha, um chafariz. E era um ponto de encontro muito comum dos romanos aqui da cidade, que acabou virando uma atração turística pela beleza e a posição geográfica que ela tá, aqui o entroncamento todo, olha. Venha visitar, venha conhecer. Bolsa sempre à frente do seu corpo, cuidado com seus objetos pessoais, carteira, celular, câmera fotográfica, porque toda aglomeração aqui tem um batedor de carteira perto, não se engane. A gente tentou ir em os outros pontos turísticos, que eram parques e praças, e simplesmente a gente não conseguiu ficar, não quis ficar, porque tinha um pessoal muito estranho lá, né? Verdade. Assim, tomei muito cuidado. Uma mistura de morador de rua com um bêbado e gente esquisita, transitando ali sem ter direção, sem ter o que fazer, sabe? E a gente percebeu que não tinha muito turista mesmo lá e concluiu que ali, apesar de ter ruínas históricas, ter importância histórica de visitação, não era um lugar legal para ficar. A gente começou até aqui a filmar e já parou logo em seguida. E cuidado também com as estações do metrô, nas plataformas, nos corredores, nas escadas. Fique sempre atento com qualquer pessoa que se aproxime de vocês, gente. Não facilite, não facilite. Voltamos até a Fontana de Trevi. Continua cheia, acho que o pessoal não foi embora. E agora tá de dia, vocês estão vendo? Não diminui o fluxo de pessoas aqui. Tá chuviscando e mesmo assim o pessoal não arreda pé, continua chegando e saindo gente. O pessoal apitando, a polícia apitando o pessoal não ficar trepado aqui nesses lugares e também não pode comer sentado nas muretas aqui. É isso, passei ali na loja da Rinascente, comprei um produto que eu estava precisando de beleza. E aí a moça foi super gentil, me deu uma necessaire e várias amostras. Tô feliz. Thank you.
chegamos no hotel, agora tá arrumadinho, vou mostrar melhor pra vocês o nosso quarto. O quarto que a gente conseguiu upgrade gratuito pelo status aqui no programa do Le Club, tá? Aqui tem um frigobar, uma sala. Aqui tem um banheiro com ducha. E ducha com um pouco de hidromassagem. Aí eles deixam um roupão e uns chinelinhos. Aqui é o nosso quarto. Tem uma cama king size. Aqui tem cafeteira, jarra elétrica. Ali tem outro frigobar. Aqui tem um roupeiro. Tem um cabideiro aqui para pendurar roupa. Aqui um armário. E nesse quarto tem mais um banheiro com banheira. Aí aqui tem uma banheira. E aqui outro lavatório. Nos dois tem espelho com luz, tá? Pra maquiagem. E eles deixam alguns amenities aqui. Essa escova de dente é minha. Então, isso aqui também é meu. Aí eles deixam sabonete. Sabonete líquido e shampoo condicionador. Tá? E um copinho pra você beber água, se quiser. E é isso aqui, minhas coisas já coloquei aqui, minhas maquiagens. E a gente vai ficar aqui. Tem mais uma TV no quarto também. E aqui é a vista. Aqui é a região de Kefalônia. É isso aí. Esse é o nosso quarto. Quem quiser reservar hospedagem aqui em Roma, eu vou deixar pra vocês o link do Booking na descrição desse vídeo e nos comentários fixados, tá? Salve, salve, viajante! Eu sou o William, estamos em Roma e hoje vou acompanhar vocês um pouco mais porque a Patrícia acordou gripada e a gente vai passear por alguns lugares históricos aqui em Roma e a gente vai mostrar pra vocês, tá bom? Fica com a gente, até mais! No ônibus a gente pode entrar tanto pela porta da frente quanto pela porta de trás, e assim que a gente entra é necessário que já efetue o pagamento. Não tem cobrador, o motorista também não é cobrador. Então tem as maquininhas de cartão onde você tem que efetuar o pagamento. Aí tem os cartões que são de 24 horas, 72 horas, tem o semanal também, né? Aliás, tem 24 horas, 48 horas, 72 horas e o semanal. E o ônibus e o metrô são ilimitados. Você pode utilizar ele dentro dessas horas que você comprou de forma ilimitada. Olá! Estamos agora na região dos Fóruns Imperiais. Aqui atrás de mim vocês podem ver o Fórum de Minerva ou Nerva. Aqui são as ruínas. Toda essa região aqui praticamente já está toda em ruínas. Alguns dos fóruns estão... Tem uma edificação um pouco mais preservada, porque ao longo dos anos eles foram sendo utilizados para outras finalidades pelo governo romano. Os Fóruns Imperiais eram um complexo de antigas praças romanas localizadas perto do Fórum Romano. O complexo é composto pelo Fórum de César, Fórum de Augusto, Fórum de Nerva ou Minerva, Fórum de Vespasiano e o Fórum de Trajano. Os fóruns eram os principais lugares da antiga cultura romana. Edifícios públicos, governamentais e a vida cultural da cidade circulavam em torno desses lugares. Essas ruínas e essa edificação que a gente vê ainda com uma boa formação, é o antigo Fórum de Trajano e era uma grande praça que foi concluída e aberta para uso público em 112 d.C. e foi um dos grandes fóruns imperiais. Os fóruns eram locais de concentração da população para serviços e encontros, atividades culturais. Não resta muito do fórum, mas hoje em dia ainda vale a pena a visita aqui. E ligado ao fórum está o Mercado de Trajano, que é esse edifício com vários andares ali. E os arcos, né, as portas em arcos, que foi Trajano que construiu. E ali
tem o Museu dos Fóruns Imperiais, onde você pode ver como seria o dia a dia na Roma Antiga. No auge da glória, o complexo do Fórum de Trajano era tão grande que, para ele poder ser construído, foram cortadas colinas que existiam aqui ao redor. E ele recebia cerimônias públicas, era um local de descanso, existiam comércios, lojas, vendas, como se fosse um mercado mesmo, um armazém, um grande armazém, com vários comerciantes, a concentração de vários comerciantes. Inclusive, tinha uma biblioteca, de cujo andar podia ser vista a coluna de Trajano, que possuía 35 metros de altura, e uma parte do fórum de um outro ponto de vista. Principalmente as pessoas que acompanham a gente há algum tempo no canal sabem que na maioria das nossas viagens a gente costuma a levar o drone e fazer imagens aéreas, né? Essas imagens elas ficam de fato fantásticas, agrega bastante pro vídeo, dá pra gente ter uma dimensão aérea de onde a gente está visitando e poder mostrar para vocês. Porém, nessa viagem a gente preferiu não arriscar trazer o drone. Aqui na Itália, na Europa em geral, eles têm algumas restrições quanto aos drones e a gente não quis arriscar. A gente viu alguns vídeos, alguns relatos na internet, em blogs, que pessoas que arriscaram a fazer o uso do drone tiveram o seu drone apreendido, alguns tiveram até que pagar multa. Sem falar o carimbão ali internacional que você fica e você podendo até se prejudicar de não retornar no país. Então a gente não quis correr esse risco, né? Infelizmente não teremos essas imagens aéreas, mas para segurança nossa e enfim, né? Não dá um mau exemplo também. Então é isso, tá? A gente está planejando outras viagens, verificando essa possibilidade de levar o drone nas viagens, mas quando isso não for possível, a gente não vai aí fazer uso do drone aí nesses locais que são proibidos, né? Agora nós chegamos na gelateria Giolitti, que tem a fama de ser um dos melhores gelatos aqui de Roma e da Itália. Vamos provar e contaremos para vocês como é. Eu acredito que para comer lá dentro é mais caro do que para levar. Vamos averiguar. Tem uma cafeteria também, né? Tem uma pastelaria. Você pode comprar lembranças. Não é só sorvete, tem também doces. Só pode sentar se você for comer coisas de comida de lá. Com sorvete não pode sentar. Sorry. Custou 5 euros. A gente pode escolher até 4 sabores. A gente escolheu chocolate, torrone, morango e coco. Tá derretendo, tá pesado. Tá acontecendo alguma coisa aqui hoje. Tem bastante imprensa aqui. O pessoal tá pensando que a gente também é da imprensa com esse equipamento de filmagem e microfone. Olha lá, ó. Ah, deve ser alguma. Ó, esse daqui. Estão fazendo alguma entrevista aqui, ó. Deve ser algum programa de TV. Você que gosta de café expresso, ó, traga espaço na mala. E dinheiro no bolso, é claro. E dinheiro no bolso, né, gente? Vamos ver aqui o preço. Esse ali pendurado é só o do bulizinho. 23. Lá embaixo, aquela eu tô enxergando aqui, ó. 809, essa da frente ali. Chegamos na Piazza Navona, a
quantidade de turistas aqui é grande também. Muito similar à da Fontana de Trevi. Muitos grupos de turistas hoje. Vocês já sabem, dica primordial de lugares movimentados e com grandes aglomerações. Mochila na frente do corpo, carteiras nos bolsos da frente e verifique seus bolsos a todo momento. Não deixe ninguém se aproximar e encostar em você. Se afaste das pessoas que estiverem com atitudes suspeitas. Numa cidade cheia de turistas, o que é uma atitude suspeita? Alguém se aproximar de você. Você tá aqui, ó, que nem eu, tô com a bolsa pra trás. Tô com sacola, tô com tudo. Só que aqui, ó, visão periférica. Geralmente o homem tem um pouco mais que a mulher. Isso é científico, tá? Não é machismo não, gente. Ah, é. Por isso que os homens nunca são assaltados. Mas assim, eu consigo perceber que nem, ó, eu não tô olhando aqui, mas eu consigo perceber até mais ou menos aqui, ó. Sem estar olhando pra trás. Então, se eu perceber alguma coisa, você não vai, entendeu? É lógico que o ideal é ficar pra frente. Mas como eu não tenho nada de valor alto na minha mochila... Eu tenho. Olha, e outra coisa que eu acho que todo mundo já deve saber, né? Esses restaurantes aqui em volta, obviamente, não são os mais baratos da cidade e nem tem as melhores culinárias. A Piazza Navona é uma famosa praça de Roma. E na Roma antiga ela funcionava como um estádio, uma forma que pode ser reconhecida ainda hoje. A sua característica mais marcante é o barroco. Ela é definida por um monumento onde é possível perceber a fonte dos quatro rios: Nilo, Danúbio, Ganges e Rio da Prata, que foi construído por Bernini. Existem mais duas fontes na praça, a fonte de Netuno e a Fontana del Moro. A gente veio aqui pro Campo de Fiore, mas tá chovendo, tá ruim de andar, e aí a gente já tá meio que com fome, são 15 para as 5. A gente parou num barzinho aqui, o cara convidou, falou, vem, come, happy hour, você toma uma bebida e a gente te dá umas comidinhas. Aí eu falei assim, mas a gente não bebe álcool. Ele falou assim, ah, tem drink sem álcool. Aí a gente pediu, eu pedi uma virgem colada, que é abacaxi com coco. O William pediu um stout, que é morango com limão e uma outra coisa aí que eu não entendi. E aí vem umas brusquetas, ó. Vem quatro brusquetinhas pra cada um. Comer, né? 8 euros cada bebida. Depois eu falo quanto deu, se deu mais ou não. Começou a chover forte em Roma. Decidimos voltar pro hotel e descansar mais cedo hoje. Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no nosso canal. Não se esqueça de curtir e compartilhar e assistir os outros vídeos dessa série de viagens por Portugal e Itália.